gente, meninas, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo. Hoje estou aqui com a minha irmã. Fala aí, pessoal. Oi, pessoal. Tudo bem? Ó, estão vendo? No caso, fala da gente venemos, né? É. Tudo bem aí? Eu fiz uma sliminha, não. E o corante caseiro. Esse corante caseiro funciona. Faz aí lasquinha de lápis com água. Esse corante caseiro, que é água, eu pintei primeiro, aqui ó, o fundo da piscina, com canetinha e pus água. Não deu certo na slime, mas em outras coisas dá. Entenderam? Então estamos aqui, né? Fazendo uma sliminha bem bonitinha. A minha ficou assim, ó. Usei o corante que deu certo, de preferência. Ai, gente, Ficou a assim, minha bem bonita. porque a gente tá fazendo um desafio, né? Quando a gente estiver com as mãos limpas, voltamos à programação. Galera, eu voltei aqui com as mãos limpinhas. Pra mim fazer melhor minha slime, né? De tudo. Deixa eu tirar isso daqui. Que o público só tá vendo mais essas coisas do que a gente. Então vou deixar mais pra cá as coisas. Pra cá. Aí, pra cá não. Fica aqui. Tá ninguém? Trazer pra o canto, tudo vai ficar no cantinho e pronto. Agora, público, vocês estão vendo melhor nós, né? Diz que sim, porque deve ser corante aqui dentro. Essa colinha que eu vou usar. Não, vou usar só pra dar um tchazinho. E a minha, gente, eu não esperava que ficasse assim, ó, dessa cor. Ah, Tem pedacinhos, ó. Ele tem pedacinhos. E por que você não fala seu coloridos. corante? Como você fez? Então, o corante foi eu que criei. Que eu raspei as pontas de lápis, né? Mas slime ficou meio úmida. Não sei dizer. Mas eu acho que se eu for, tipo, macetando ela, Os pedacinhos dela, assim, eles vão se quebrando e vão virando o chão, tá? Praticamente sim. Tomara. Gente, eu tô aqui correndo risco, né, de misturar uma cola e uma slime. Mas eu tô aqui conseguiu abrir? tentando, pelo menos. Então, galera, Estamos aqui tentando. Galera, quando a gente terminar as slimes, voltamos com no a caso, programação. eu já terminei, ó. Eu ainda tô fazendo, então quando eu terminar a minha slime, voltamos com vocês. Tchau! Tchau. Galera, voltamos com vocês. Minha slime, eu pus essa cola, né? Mostrei pra vocês. Deixa eu fechar aqui. Eu pus essa cola. Minha slime ficou assim, ó. Glitterosíssima. Olha que linda. Ficou muito bonito, hein? Gente, pra você... Ai, caiu um negócio aqui. Não, falta dois, gente. Ai, não foi nada, então. Ó. Ficou muito glitterosa, muito linda. Gostaram? Pra vocês tá parecendo bem azul, mas pra mim tá clarinho. Bem glitterosa, bem bonita. Calma aí, gente. Vou pegar a ponta toda, já voltou.
Gente, nunca tentem fazer slime com essa cola colorida. Não dá certo. Não vou fazer, não dá? Eu não fiz. Vai colocar pra essa slime? Por Não. favor. Eu fiz uma meleca. Gororó. Gente, vocês não estão vendo, mas eu fiz uma gororoba. Uma gororoba glitterosa. E ainda tem isso. Tá bom, tá saindo pros meios aqui, ó. Tá saindo pros furos. Por que você foi tentar fazer isso, menina? Por que ela foi tentar fazer isso, né, gente? Também me pergunto. Pra experiência. Meu slime já ficou até dura com esse treco agora. Ficou que nem uma pedra de mexer. Mas ela tava gostosinha. Bora. Gente, vocês estão vendo mais nojinho? Pode ficar até com nojo já, porque nojento. Ó. Olha isso. Tirando minha mão, tá? Olha isso. Olha que glitterosa. Não sei se vocês estão vendo, mas o glitter é roxo. A slime é azul, então fica uma bela combinação. Tô aqui tentando tirar esse glitter da minha mão. Porque grudou e não quer sair. Sai. Ó, gente, batendo aqui slime, batendo uma doida. Sai do meio do fundo. Tá, gente, quando a gente... vamos acabar o vídeo por aqui. Vamos esperar um pouco. Quero mostrar uma coisa pro pessoal. Tá bom. Então, gente, eu queria mostrar pra vocês essa minha sliminha aqui, ó. A minha ficou boa. Vocês já viram, mas eu queria mostrar de novo. Ó, não tá esse azulzão forte. É que na câmera fica mesmo. Ó, gente, eu vou tentar mostrar certinho pra vocês. Ó, calma aí. Ó. A minha só sei que tá cheia de glitter. Olha isso, gente, cheia de glitter. A minha tá com uns pedacinhos coloridos no meio, só que agora eu acho que não vai dar pra ver. Vou morder a slime. É, não vai dar pra ver, não. Mas é isso, né? Tchau! Beijinho.